Meu povo do YouTube, é o seguinte... Notícia de última hora aqui no canal Cleiton Fiuza. Primeiramente, obrigado aí pela sua preferência, muito obrigado aí pela sua audiência. Eu tava falando agora há pouco aí daquele caso dos strikes de privacidade estranhos que estavam acontecendo, né? E também algumas hipóteses que foram levantadas. Mas parece que o nosso amiguinho mudou a estratégia, não foi? É, parece que mudou a estratégia, mas com a mesma investida dos strikes de reclamação de privacidade ou violação de privacidade. Bem interessante. Eu vou colocar na tela aqui para vocês. Seguinte, os créditos aí pro Nobook. Nobook que publicou esse post aí no X. Vocês estão vendo na tela aí. Esse é a solicitação de privacy complaint que o Gabe Alexandrini recebeu agora há pouco. Pois é. Recebemos uma denúncia de violação de privacidade. Olha só, a pessoa está utilizando denúncia, como foi falado aí várias vezes. Relacionado ao seu conteúdo, antes da nossa análise, que queremos dar a você a oportunidade de revisar, se necessário, modificar, remover qualquer informação posteriormente particular no vídeo denunciado. Receber essa notificação não implica uma violação das diretrizes de privacidade do YouTube. Por enquanto, nenhuma ação foi tomada contra o conteúdo do seu canal. Aí tem aqui a minutagem. Essa violação pode estar no áudio, título, descrição, todo mundo já sabe. Agora, achei interessante, gente, eu dando uma olhada aqui nas minutagens. 1:43, 2:53... 4:02, 4:19, 4:20, 4:45, 9:40, 10 minutos e 7, até no máximo 25 minutos, no minuto 25. Sabe o que é que mostra? Eu que não sou doido, não vou mostrar aqui, que eu já sei qual é a do indivíduo. Sabe o que é que mostra na minutagem desses cortes separados? Simplesmente a logomarca do escritório de advocacia, que dá qual está defendendo aí a Júlia, e os contatos. Olha só como nosso amigo mudou a estratégia, não foi? Antes, o que que era? O rosto, a imagem da Júlia, não é mesmo? Aí agora mudou a estratégia para quê? Já que, como o Gabe Alexandrini, ele borrou as imagens, borrou tudo que foi imagem da Haluca, aí agora a pessoa foi lá e ó, opa, dá para aproveitar aqui, eu vou colar, vou dar uma reclamação de privacidade aqui, porque está aparecendo os números do meu escritório. Mas espera aí, gente. Os contatos do escritório de advocacia não é CNPJ? Tudo que é relacionado a CNPJ não é público, a não ser que seja um telefone particular. Aí não, é particular. Mas num papel timbrado. Num documento público. Não é meio estranho isso daí? Eu não vou fazer aqui a suspeita de que está sendo advogado da Haluca que esteja fazendo isso, né? Porque tudo leva direção. Tudo leva direção, mas a pessoa que pode estar no meio pode jogar, querer jogar também nas costas do advogado. Aí vai caber o advogado da Haluca se defender aí, né? Antes que apontem o dedo dizendo assim, ó, foi você. Eu não vou fazer isso porque eu não sei. Eu vou ser sincero com vocês, mas
A cada hora que passa, a cada dia que passa, esse negócio tá ficando esquisito. Gabe, Alexandrinho, o conselho que eu dou. Bota o borrão e tudo que for aparecer o timbre aí do escritório. Pode colocar. Faça a dica que eu dei. Coloca lá o blur. Printa. Responde o e-mail mostrando tudo. Ó, tá aqui, tá tudo alterado. Não tem nenhuma restrição. E você vai ver como seu vídeo ainda vai continuar no ar. Ok? Então, é isso que eu queria trazer para vocês aqui. Inscritos do canal Cleiton Fios, esse negócio tá ficando muito estranho, viu? Muito estranho, por sinal. E vamos aí acompanhar, ok? Que Deus e Cristo abençoe. Muito obrigado a todos. Se tiver alguma novidade, eu trago para vocês aqui no canal Cleiton Fios. Valeu, galera. E fui.